aqui é o meu canal e eu trouxe mais uma vez pra vocês recebidos da Shein, mas dessa vez tá diferente, hein? Não são roupas e sim objetos de todos os tipos. Eu tô doida pra mostrar tudinho pra vocês. Como vocês sabem, tá rolando a Black Friday lá na Shein e, gente, o que não tá faltando é desconto, juro. E dessa vez veio tanta coisa diferente que, tipo assim, eu tava super ansiosa pra conhecer, não sabia a questão da qualidade. E agora que veio, não, sério. Gente, tem capinha de celular e de capinha que eu achei diferente. Veio também maquiagem, olha só. Só um pequeno spoiler pra vocês acompanharem no vídeo. Veio coisa de decoração também pra casa. E olha só, não vou colocar na parede porque não posso colocar nada na parede aqui em São Paulo, no meu apartamento. Mas eu comprei esse aqui pra colocar lá na minha casa de Sorocaba. Enfim, já explico tudo pra vocês. E também veio pincel de maquiagem. Então assim, gente, tem uma variedade de coisas que eu quero experimentar com vocês, principalmente as maquiagens. Então é isso, bora lá. E lá vamos nós começar, é claro, pelas capinhas de celular. Gente, eu pedi duas capinhas diferentes. Primeiramente, eu pedi essa aqui que é de carinha. Eu achei uma graça esse saquinho, dá super pra guardar as capinhas também depois. Olha só, gente, vou deixar o código dela aqui do lado pra vocês. O meu iPhone é 11 Pro Max, mas tem de todos os tamanhos. E olha só, gente, que graça. Ela vem com todas essas letras e também com essa carinha aqui no meio. E a melhor coisa é que vem com isso aqui também, ó, vocês estão vendo? Que é tipo aquela correntinha que você coloca do lado. E a textura dela é tipo emborrachada, é igual a capinha, sabe? Então, gente, coisa mais linda. Eu vou colocar no meu celular pra vocês verem também. E ela é um pouco diferente. Ela tem lugar pra colocar cartão. E, gente, essa aqui é a melhor coisa que existe, sério. Aqui em São Paulo eu tô usando muito aqueles adesivos de colocar atrás do celular. Nem sei onde tá meu celular. Achei. Olha só, sabe esses porta-cartões aqui de celular pra você colocar? Porque a chave do meu apartamento é por cartão e pra entrar na faculdade também. Então eu acho muito mais prático ter no celular do que ficar tirando a carteira toda hora, né, gente? E olha só, peguei uma capinha que já vem com essa função de colocar o cartão, vocês estão vendo? Gente, eu achei muito prático, porque assim não fica descolando. Sem falar que ela é holográfica, né, gente? Então olha que coisa mais linda. Vou deixar aqui do lado pra vocês também, repetindo. Meu iPhone é um 11 Pro Max, mas tem de vários modelos, até de celulares diferentes. Então vocês podem consultar tudo lá no site da Shein. Não, sério, vocês não estão preparados pra isso aqui. Gente, vocês estão entendendo o que é isso aqui de maquiagem? São delineadores. E vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 delineadores coloridos. E uma amiga minha tem esses delineadores, ela já pediu da Shein. E eu achei incrível a pigmentação e a colorização também de tudo. Então eu fiquei, tá, vou pedir também pra testar junto com vocês. Então, gente, olha só quantas cores vem. E eu achei muito prático por um valor muito bom também, ó. Vou deixar aqui no lado pra vocês. E, gente, tudo de bom, sério. Vou testar alguns aí pra vocês verem junto comigo. Que a gente tem cupom de desconto lá na Shein. Então não se esqueçam, tô deixando aqui na tela certinho pra vocês, que vocês recebem 15% de desconto. Então tudo de bom, né, gente? Então, ó, usem o cupom que eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. E a melhor coisa é que você pode usar ele em mais de uma compra. Então, ai, Ná, já fiz uma compra na Shein com seu cupom, não consigo usar mais ele? Consegue sim, gente, isso é a melhor coisa. Então aproveitem, tá? Tá tudo de certinho aqui pra vocês na descrição. E olha só, a próxima coisa que eu peguei foram essas borboletas metalizadas pra colocar de decoração na parede. E, gente, eu achei a coisa mais linda, juro.
E eu não sei se vocês sabem, né, porque vocês me seguem, vocês me acompanham, mas no meu quarto lá em Sorocaba, na minha outra casa, né, não aqui no meu apartamento de São Paulo, ele é todo rosa, e não é um rosa choque tipo a minha blusa, é um tom mais rosê. Então eu achei que essas borboletas vão ficar muito legais na parede. Olha só, gente, vou mostrar aqui pra vocês, tá vendo que ela é metalizada? Ela tem o rose gold, no dourado, no prata, mas eu quis o rose gold porque eu acho que vai ficar ótimo na minha parede. Então, gente, sério, vai ficar a coisa mais linda. Me sigam lá no Instagram, que quando tiver o resultado, eu vou colocar tudo na parede, vocês vão poder acompanhar e não perder nadinha. Então vai lá, que é @nagrecov no TikTok também. E, gente, achei que valeu super a pena. E vem muita borboleta. Olha quanto que vem num pacotinho só. Vocês estão entendendo? Juro, eu acho que deve vir umas 15 borboletas, então valeu super a pena. E o preço, gente, é extremamente barato. Então acho que valeu a pena, tô doida pra colocar isso aqui na parede. E a última coisa que vieram nesse recebidos, nesse haul, foram pincéis. Gente, eu tava doida pra pedir esses pincéis aqui, porque eles são todos coloridos, tipo assim, cada um tem uma cor, sabe? E eu tô curiosa pra testar a qualidade deles, mas... Ai, Jesus! Vem muito pincel. Gente do céu, olha só. Vem até um folhetinho explicando pra que serve cada um deles. Gente, olha isso. Vem um de cada cor. E, nossa, as cerdas parecem ser muito boas, ó. Mostrar aqui pra vocês, tá vendo? Gente, parece ser muito, muito bom. E o melhor é que esse kit, ele vem, olha só, tanto com pincéis que são tipo pra olhos, sabe, coisas mais de acabamento. Olha só quantos que vem pra olhos, vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vieram 11 pincéis. E imagina deixar todos esses pincéis aqui num potinho assim. Gente, já faz a decoração do seu quarto. Olha que coisa mais linda. E também vieram 4 pincéis pra pele. E ó, deixa eu abrir um aqui com vocês. Esse aqui é o de base, né, pra passar no rosto. Gente, olha. Não. Ah, é muito fofinho. Nossa, que delícia, sério. A qualidade deles parece ser muito boa. E também veio, deixa eu ver o que é isso aqui. Ah, esse aqui é mais pra passar iluminador, né. Olha só. Eu tô muito chocada com a qualidade. Mesmo, mesmo. Esse aqui também. Ai, ótimo, eu amo esse daqui, que é meio que pra passar contorno, né. E também veio esse aqui, que deve ser pra pó. Gente, que pincelzão. Olha. Não, sério, não tô arrependida com nenhuma escolha. Todas são muito boas de qualidade, gente. Eu tô achando surreal isso aqui. Tem vários vídeos de recebidos aqui da Shein no canal, acho que já são 4 no total. E olha só, esse aqui foi o primeiro de haul, né, em questão de objetos diferentes. E se vocês quiserem mais, comenta aqui embaixo pra eu poder saber. E, gente, sério, tem coisa mais incrível do que assistir esses vídeos e ter cupom de desconto? Pois é, então não se esqueçam que tem o meu cupom pra vocês conseguirem descontinhos lá na Shein. E, gente, tá tudo aqui na descrição, todos os links de todos os objetos que eu pedi, com todos os códigos também. Então tá tudo certinho pra vocês. E se vocês quiserem acompanhar um pouco mais desses recebidos, outras coisas dos meus conteúdos, não se esquece de se inscrever aí no canal e também me seguir lá no Instagram e TikTok, porque, gente, conteúdo aqui não falta. Temos conteúdos diários por lá. E é isso, se você gostou do vídeo, deixa o seu like e até a próxima!